instalado hoje o Comitê Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, que vai ajudar a erradicar casos suspeitos de violação de direitos humanos no país. A reportagem é de Daniela Almeida. Nesta quarta-feira, os 23 integrantes do Comitê Nacional de Prevenção e Combate à Tortura realizaram em Brasília a primeira reunião de trabalho. Sobre a presidência da ministra da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, Idely Salvatti, os membros discutiram o regimento interno da entidade. A partir de agora, os trabalhos do Comitê Nacional vão estar focados no acompanhamento de casos suspeitos de violação de direitos humanos e na elaboração de medidas para erradicar a prática da tortura no Brasil, em parceria com comitês estaduais já existentes. O Brasil tem, infelizmente, ainda uma cultura de que a tortura, em algumas situações, ela é necessária, ou a gente precisa, né, fazer uma coisa um pouco mais forte para obter informações. Então, esta é uma prática que ela não condiz com um Estado democrático de pleno direito. Então, ela precisa ser combatida, ela precisa ser eliminada. Os integrantes do Comitê Nacional de Prevenção e Combate à Tortura trabalham também para escolher, no prazo de 90 dias, 11 peritos que vão fazer visitas sem aviso prévio a instituições com privação de liberdade de todo o país. Os casos verificados de tortura serão encaminhados ao comitê. Verificando no próprio local as condições de tratamento, as condições, entende, podendo falar, inclusive, com quem possa estar sofrendo a tortura, para que sejam encaminhadas as providências legais para que as pessoas que estejam torturando sejam afastadas ou que as condições, né, subhumanas possam ser superadas.